pessoal, não abasteci no posto. Demorou demais. O cara do Civic que tava na minha frente saiu. Fui atrás, saí também. Até porque, pô, se você trabalha no posto, você tem que ser ágil. Você tá ali, você tem que ser rápido. Não é prender a bomba, né? O cara já tinha abastecido, tava passando cartão ainda, comprando sei lá o que, aí é brabo. Tem que pedir pro cliente sair da bomba pra liberar. E o posto é pra tu abastecer e seguir. Não é ficar ali parado, batendo papo e, pô, se quiser bater papo, estaciona. Então, como do nada que saiu da reserva, esse domingo inteiro desse carro, eu vou abastecer no outro posto. Trabalhar, né? O próximo tá gravando? Não sei nem se tá gravando. Será que tá gravando? Tá. Como
diz, o tiozão tá piscando, tá gravando. Não sei, né, da última vez. Da última vez tava piscando e não tava gravando. Vamos chegar na hora. O cara parou no meio das duas vagas.
posto. Hoje não é pra me abastecer. Estamos na hora ainda, falta 5 minutinhos. É isso aí, pessoal, muito obrigado, desculpa qualquer coisa, se o áudio estiver ruim, divulguem, deem joinha, comentem, é isso aí, até o próximo vídeo, valeu, muito obrigado.